5 dias antes. Por que as luzes estão acesas? São luzes dos carros. Equipe Arte. Equipe Arte. Pode falar. Você é da Equipe Arte? Isso. A gente já se conheceu antes. Tá bem, olha, vai revisar as luzes da piscina. Elas acendem e apagam constantemente. Conserte rápido, temos que terminar esta noite. Vão fechar a piscina amanhã. Tá bem. Oi, eu trouxe o Luke. Amor, eu quero muito mergulhar, você deixa? Espertinha. Por favor, só uma vez. Vai, vai, deixa. Não, você não pode mergulhar. Achei. Tá cansado? Desculpa por não te levar em nenhum lugar. Tudo bem, eu entendo. Não. Garoto mau. Não tem medo de verem a gente? O Luke tá aqui. Eu tenho uma coisa pra você. Feliz aniversário. Não precisava. Mas é lindo. Para de ser ranzinza. Olha. Não é lindo? Você não gostou? Que nome você vai colocar? Qual é? Não fala isso. É brincadeira. É zoeira. Para. Eu não tô grávida.
Luke! Luke, vem aqui! Maion! Sabia que você perdeu a parte sexy porque você não sabe fazer silêncio? Oi, Dei. O diretor tá procurando o seu cachorro. Vai pro set. Já vou. Um minuto. Você trabalha no set e traz seu cachorro pra ganhar mais dinheiro. Tá poupando pra um casamento. Dei, ânimo. Bem, quando ele indicar, faça o cachorro pular e passar pela frente da câmera, tá bom? Você ouviu, Luke? Me deixa orgulhoso, hein? Precisa ensaiar? Não precisa. Eu mesmo treinei ele. Vamos lá, preparem-se! O som tá pronto! Tudo pronto. Deixem ele acabar de brincar com o cachorro. Depois filmamos. Tô pronto. Essa é a última tomada. Ação! Piscina. Dia 1. Luke! Luke, aqui! Vem cá! Aqui! Vem! Vem aqui, vem! Pega a bola, Luke! Corre! Crise por inundações. Crocodilo fugiu. A polícia busca crocodilo. Você deixa coisas por toda parte. Oi. Só na manhã, né? Vamos. Liguei a bomba. Bora. Por que tá prendendo ele? Tem sorte de não acorrentar você. Você pode correr e cair na água. Ó, tá aqui sua insulina. Acho melhor você deixar em um lugar seguro. Eu deixei ela aqui. Corre.
Você não vai voltar, né? Mas é claro que não. A gente se vê em 3 meses. Limpa tudo e deixa aqui qualquer coisa que você não precisar, viu? A piscina tá fechada. Você deveria me pagar por ir embora antes. Oh, eu vou perder meu voo. Pede uma pizza pra mim. Vamos. Quer pizza? Pizza! Ei! Vou nessa. O Nepal me espera. Boa sorte aí. Precaução. Profundidade da piscina, 6 metros. Calma, Luke. Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Ah!
Sobe, sobe. Isso. Alguém pediu pizza? Alô? Olá, sou eu. O que aconteceu? Não vejo ninguém aqui, só tem um cachorro. Eu já chamei, só que não aparece ninguém. Sim, entendo, mas é que não tem ninguém aqui. Eu não tô vendo ninguém. Ok. Tá bem. Pula, Coy, não!
favor! Socorro! Coy, você tá me ouvindo? Nada poderia ser pior. Seja útil para alguma coisa. Luke, quieto, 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 Luke, quieto. Não, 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 não. Luke, chega, chega, Luke. Para de latir. Luke, chega. Luke, seu cachorro idiota! Sabe o que você acabou de fazer? Dia 2. Fica tranquila, Koi. Você vai ficar bem. Alguém vai aparecer.
Koi, tenha paciência. Desgraçado. Quem tá me ouvindo? Socorro! Socorro! Você tá ardendo. Thank you.
Eu tô aqui. Você tá bem? Dei. O que aconteceu? Estamos presos na piscina. Achei que você tiraria o bebê. Quê? Quem tiraria o bebê? Como ela pôde escolher alguém como você? Sou bonito. Qual é? Você não tá falando sério. É sério. Senão, como é que eu ia competir com os que estão atrás dela? Claro. Então, dizem que ela tá grávida. É verdade? Eu pediria pra tirar. E se ela quisesse ter o bebê? Eu não apoiaria. Como é que ele ia crescer? Tem várias noites já que eu não durmo. Que tipo de pai que eu seria? Não acha um pouco egoísta? Ela não tá grávida. E se tiver? O aborto é ilegal. Não faça isso. É um pecado. Você sabia? Não desiste, Day. Porque eu sei que você pode ajudar o bebê e pode me ajudar. Eu sei, Day.
Como você tá? Com fome. Pobre do Luke. Tá com fome como a gente. Luke! Luke, abre a boca. Abre. Luke, abre a boca. Abre. Abre a boca. E você... Você é um cachorro malvado. Que desgraçado. Ele vai ver só. Quando a gente sair daqui, você vai ficar de fora. Não dorme mais na nossa cama. Tô. Pode comer. Ainda tá boa. Você não come? Tô sem fome. Mas você vai ficar com fome. O bebê quer que o pai coma. Eu te amo, Koi. Mentiroso. Você fala que me ama e não é nem capaz de me levar pra comer uma pizza. Ah, eu tenho que trabalhar. Trabalho. Você sempre trabalha. Me pede, por favor. Por que tá chorando? Finalmente a gente saiu pra comer pizza. Você quer pedir mais? Dia 3. Luke! Socorro. Day.
Tô cansado pelo calor. Me fala. Ele te fez alguma coisa? Não é ele. É uma fêmea? Dia 4. Você já fez isso alguma vez? Em casa. Não tinha fósforo, nem isqueiro, nem fogão. Era uma caverna. Era assim que eu acendia fogo. Legal. Mas não é verdade. Eu vi em um náufrago. Devagar. Você tem que comer. Vamos dividir. Não podemos mais ficar aqui. A gente tem que sair. Ok, Koi, vamos descer. Devagar. Cuidado. Não dá pra sair por aqui. É impossível de subir. Temos que deixar o crocodilo voltar. Você vai ter que entrar no túnel. Tem que ter algum lugar pra você se esconder. Se eu não estiver aqui,
Com certeza ela vem atrás de você. Coy. Confie em mim. A boneca não tá. Deve ter caído por ali. Ei. Você não tirou ela, né? Day, você não queria que eu abortasse, né? Desculpa. Olha, eu... Dei! Por quê? Coy. Por quê, Dei? Por quê? Por quê? Por que você é tão cruel? Coy, pensa bem. Se o bebê nascer... E eu continuar assim. Que decepcionado que ele vai ficar de ver o pai ter que trabalhar tanto pra viver. Não é verdade, Day. Não é verdade. Dá uma olhada ao seu redor, Day. O que você acha que pode ser pior que isso aqui, hein? Me escuta. Você quer dar um motivo pro nosso bebê ficar orgulhoso? Então você vai ter que fazer isso agora. A gente tem que sair daqui. A gente tem que conseguir. Dia 5. De música. Coy, Coy, você vai primeiro. Eu vou alcançar você. Você tá bem? Dei. Vem cá. Há quanto
Quantos dias você tá sem insulina? Não, não sei. Você vai ficar bem. Eu lembro que... tem uma injeção lá em cima. Dia 6. Meu bebê. Meu bebê. Meu bebê. Não. Nossa. Nosso bebê. Tem. Meu Deus, você deixa coisas por toda parte. Tô bem. Koi. Você é um viciado. Me espera aqui, tá? Tem que ter um jeito. Vem aqui. Koi. Dei. Dei. Koi, cobre o buraco com esse barril. Assim nada pode passar. Você vai ficar segura aqui. Thank you.
só um brinquedo. Socorro! Socorro! Alguém pode me ouvir? Socorro! Por favor, alguém! Alguém tá me ouvindo? Socorro!
Coy, fica comigo. Eu vou para outra ponta do túnel. Vou ver para onde me leva. Me espera aqui, ok? Dia 7. Eu te disse. Chega. Vamos para casa. Está Olha. Chovendo. Vamos. É. Deve estar em algum lugar. Não vão roubar a minha moto. Ué, que é isso aí? Parece assustador. Olha, o nosso drone tá ali. Vá buscá-lo. Peraí, vamos juntos, né? Como? A gente pula? É, vamos. Olha. Ah.
é muito fundo. Agora você não pode esperar, não? Vamos. Vamos, pega logo. Alguém morreu aqui? Mas o que é isso? Vamos embora, vai chover. Quem terá feito isso? Acho que é uma publicidade, não é da nossa conta. Não vamos perder tempo. Vambora. Vamos. E aquilo ali, hein? Devem ter deixado isso pra trás. Ah, tá encharcado. É. O que você tem, hein? Pronto? Espera. Pronto? Já tá? Onde é que tá o degrau? Segura cuidado forte. Aí, hein? Deixa eu subir. Idiota, eu quase caí. Socorro!
Vai. Vai. Coy! Acorda, Coy! Coy, me escuta. Coy, acorda. Eu voltei por você. Coy, acorda. Coy, acorda. Por favor. Coy, eu tô aqui, por favor. Coy. Coy! Tá. Coy!
Vem aqui. To call.